Sorry. Vai. Good morning, everyone. Welcome to today's show. Sunday, beautiful Sunday in Madeira. And we expect very nice movement here at Cristiano Ronaldo Airport. Olá a todos, bem-vindos. Um bom dia aqui da Madeira. Sol a nascer. Tempo espetacular e temos aqui um dia de spotting magnífico pela frente. Bom dia, Jabreu. Olá, Jorge Silva. Tudo bem? Bom dia também para todos os que estão a seguir pelo Facebook e pelo Twitter. E o TikTok? E o TikTok? Desmontar o TikTok. Sim. O conjunto dos frados está no carro, no sol. Tem muito lá, não tem medo. Tem um litro e meio, pelo menos. Tem que fazer um tanto de frio. Tem? Tem. Um litro e meio, não tem. Não tem, Pedro. Não tem. Deve ter dois corpos ao lado. Márcio Teixeira, um bom dia, um bom domingo. Excelente domingo é o que vamos ter cá hoje. Muito bom tempo. Aqui um jetinho privado, deve ter chegado ontem à noite. Airways Production, how are you, my friend? Mas, vê, ele não tinha maranha para frente, só tinha verde para frente. It's not a saturation, the sun is very strong now. I'm fine, thank you so much, my friend.
O galo já está velho, Max. Já é carne rija. É bom para queijo. Interessante. Aquele não está. Não está aqui nos, no sul? Não. Não. Não sei mesmo. Como é que ele está nele? Pierre Brasil, não é? É, não, é.